Oi, gente! Meu nome é Aline Regioli e bem-vindos ao meu canal! Se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreve no meu canal. Não deixe de deixar seus comentários. Dê um like no meu vídeo. Não esquece de dar like no meu vídeo. Compartilhe o meu vídeo para outras pessoas verem também. E hoje, falando direto da Rússia. Sim, da Rússia. Em plena guerra com a Ucrânia, estamos na Rússia, mas aqui é como se nada tivesse acontecendo, aparentemente. Bom, foram 4 horas e 37 minutos de voo, voamos de Airbus 380, a econômica estava lotada, a business class tinha 50 e poucos passageiros e a primeira classe tinha 7 passageiros. Tem algumas coisas que, né, que agora tá diferente aqui na Rússia, por exemplo, cartão não funciona aqui, nem Visa, nem Mastercard, só cartões nacionais. Então, se eu quiser sair, por exemplo, o que eu tive que fazer é comprar dólar em Dubai e eu vou ter que ir numa casa de câmbio pra trocar dinheiro. Levou 2 horas e meia do aeroporto até aqui o hotel, no ônibus, é muito tempo, tô super cansada. Por mim, eu não sairia do quarto, eu tomaria um banho, porque tá um pouquinho frio lá fora, tá tipo 11, 12 graus. Eu tomaria um banho e ficaria nessa cama aqui gostosa, como vocês podem ver. Mas eu quero mostrar a cidade pra vocês, como que tá durante a guerra, como que as coisas que estão acontecendo, né? Porque pelo que eu vi, nada, não tem nada de diferente. Então vamos dar uma volta, mas a volta vai ser curta, porque eu tô mesmo bem cansada. Hoje eu acordei 5h15 da manhã de Dubai e agora são 7h15 da noite de Dubai. Já é um longo período aí na lida, né? Apesar do voo ser curto, porque eu acordei 5h15? Porque eu moro em Sharjah e esse horário sai às 10 horas da manhã de Dubai. Porém, um horário que eu tenho que chegar às 8 horas da manhã no aeroporto, 2 horas antes do voo. Porém, é um horário que tem muito trânsito de Sharjah para Dubai. É um horário de pico. Então, eu não posso sair, tipo, meia hora antes de casa. E eu tive que sair, eu saí de casa às 6h30 da manhã. Cheguei lá às 7, porque se eu sair um pouco depois, aí eu fico muito tempo no trânsito. Eu cheguei lá às 7 e fiquei lá sentada esperando uma hora até abrir o check-in para eu poder fazer check-in. Então, a minha rotina já começou, já faz muito tempo. Eu quero pegar o metrô, porque da última vez que eu estive aqui tava muito, muito frio e eu não tive coragem de andar até o metrô. Vamos dar lá uma passeadinha, ver como que tá rolando e depois a gente volta pra cá pra ficar no relax. Então é isso, vou carregar meu telefone e depois a gente sai. Bom, gente, vamos. Eu já comi uma coisinha. Bora. Ah, deixa eu mostrar aqui a vista do quarto. Eu nem sei pra onde a gente vai, viu? Aqui, eu acho que eu queria chegar lá na Basílica ainda de dia. Da outra vez que a gente veio pra Moscou, tava, né, mega inverno, tava de noite. Vamos ver se eu consigo chegar de dia lá, porque também já vai anoitecer daqui uma hora. Não, ainda tem 2 horas pra anoitecer. Então vamos lá. Bom, ela falou que aqui o banco é 5 minutos daqui, então vamos lá. Vocês não têm noção da ventania que tá aqui. Caralho, tá fazendo frio agora.
Agora o desafio vai ser comprar o ticket. Ai, meu Deus. Cheguei. Olha esse negócio de segurança. Vamos ver. Tickets. Inglês. Trip fare. Não, day pass. One trip. Vou escolher essa. Agora eu tenho que pegar o dinheiro. Ei, quantidade de moeda. Nossa, puta, 40 rubles em moeda, inacreditável. Ok, vamos. Q-ticket. Agora a gente passa aqui, abre e a gente vai. Agora olhem lá pra baixo, olha essa escada rolante. Ai, Jesus. Olha isso. É muito íngreme. Gente, eu não sei onde eu tô. Ai, caramba. Deixa eu ver. Onde que é isso aqui? Não, mas tá tendo algum evento aqui, olha. Bom, deixa eu ver no mapa porque eu não sei. Ah, ali tá Red Square. Estamos chegando aqui no centro, né? No centro histórico de Moscou. Aqui a vida é como se tivesse guerra, né? Tá chegando na Praça Vermelha. Olha aqui. A gente veio aqui da outra vez, tava tudo escuro, né? Eu tirei foto bem aqui em frente desse monumento. É difícil pra mim ver as famílias aqui de boa, todas brincando, todas felizes. Eu não sei como eles pensam em relação à guerra, os russos, né? Porque a guerra não é dos russos, é do Putin, né? Na minha opinião. É difícil pra mim ver as crianças felizes ali brincando no parquinho e tal. E eu sei de famílias, né? Porque tem muita tripulação ucraniana na Emirates, de crianças que estão sendo isoladas da família, tendo que sair do país, ou de crianças que estão super abaladas emocionalmente por causa da guerra, choram todos os dias. Quando ouvem uma bomba, é uma loucura, porque eles choram de medo. Enquanto que aqui a vida tá normal. Normal.
absolutamente normal para eles, como vocês podem ver. Esse lugar não deixa de ser lindo, mas é triste ver que esse país está bombardeando um outro país e que as pessoas estão assim, felizes, assim, andando pela rua, como se nada tivesse acontecendo. Essas igrejinhas são lindas mesmo, são bem diferenciadas. Esse Red Square aqui, que agora virou um museu. Bora lá perto da Basílica. Ai, você lembra dessas luzinhas do Natal? Olha, ainda estão aqui. Olha lá as luzinhas. Mas vamos ali na Basílica. Eu queria muito conhecer a Basílica por dentro. Eu nunca tive oportunidade, porque eu sempre que chego aqui tarde, porque a Basílica, ela fecha para visitação às 5 horas da tarde. Então, se você quiser vir para a Rússia agora, durante a guerra, aparentemente está super seguro. Porém, nenhum cartão é aceito, você tem que vir com dinheiro no bolso. Aqui se troca dólares e euros por Russian Rubles. Eu não sei como é que fala em português e nem sei se minha pronúncia tá certa em inglês. Ou você pode pegar um cartão, mas aí você tem que abrir conta aqui. Não deve ser possível que dê pra usar algum cartão aqui, não. Porque até traveler checks, cartões internacionais no geral, não tá funcionando aqui. É bem linda essa basílica, né? Bom, aqui as luzes já estão acesas lá do shopping, mas esse sistema de segurança não existia e agora existe. Isso, tipo, isso na porta do shopping. Acho o shopping sempre, sempre lindo. Ó, Chanel tá fechada devido a problemas técnicos. Problemas técnicos, né? Dear client, we regret to inform you that Chanel boutique. Ó, todas as lojas da Chanel estão fechadas na Rússia por problemas técnicos. Miu Miu também fechou. Nossa, todas as lojas internacionais fecharam. Essa também fechou. Fechada temporariamente. Montblanc também fechada temporariamente. Acho que basicamente lojas internacionais estão fechadas. Essa bolsa, não sei de onde que é, por isso. Essa Vacheron Constantini também está fechada temporariamente. Coitadas, a Gucci também está fechada. A Gucci também está fechada. Tenho dó das pessoas que perderam o trabalho, né? Cartier também tá fechada. Todas as lojas que tem esse aviso aqui, quer dizer que elas estão fechadas. Por isso que eu consigo detectar de longe. Eu acho que a Prada também tá fechada, vamos ver. Também, Prada também tá fechada, olha lá o aviso. É o tal do boicote. Gente, olha que bicicletas mais lindas que tem aqui. Quanto custa? 159 mil Russian Rubles. Olha essa daqui, essa verde. Olha as abelhinhas na cestinha. Os detalhes dos girassóis. Quanto que custa essa? Aqui não tem um preço. Ah, tá aqui. R$159 mil. E as abelhinhas? Que simpatia essa bicicleta. Ai, olha das crianças, que coisa mais linda. Apaixonei. Ai, olha essa, olha o design. Linda demais.
Mas a Rússia, quer dizer, Moscou, não é feita para bicicleta. A Fendi acho que também tá fechada, não tô vendo ninguém aí dentro. Provavelmente tá fechada também. A Ômega também tá fechada. Ah, uma lojinha de souvenir. Ah, que lugarzinho mais bonitinho. Tá super simpático isso daqui. Vamos entrar aqui. Olha as mamuscas pequenininhas, 300 rubles. Não sei se eu acho caro. Agora eu não consigo fazer a conversão de cabeça. Agora, olha isso, gente. É tudo feito à mão. Detalhe. Olha que bonitinho esse imã de geladeira, mas eu já tenho. Imã daqui de Moscou. Olha aqui. Também feito à mão. How much is this one? Ah, 2.200. Ah, toca a musiquinha. Não, não tocou. Ah, que engraçado. Aqui tem uma coisa mais religiosa. Bom, pra mim já deu. Eu quero ir de volta pro hotel, que eu tô cansada. Vou voltar por onde eu vim, pra pegar o metrô e andar até o hotel. O que eu queria mesmo era pegar um Uber, mas não tem Uber aqui também. Agora eu vou contar todas as moedas aqui. Vou pagar o metrô em moeda. Vamos ver. Deixa eu pegar, que aqui tem mais. Agora vamos lá. Custa 61. Isso é de 2, vou de 1. 3, 4, 5, 6, 8, 9... 10, que tem 10? 20, 30, 40, 50, 60. Basta a máquina aceitar todas essas moedas também, né? Vamos ver. Bora lá. Aqui na máquina foi bem fácil de comprar, né? Inglês. Ó, vamos ver. Aqui aceita. Ah, aqui 5. Ah, aceita sim. Olha aqui as moedas, ó. Vamos lá. Ó, aqui ele vai contando. Falta 0. Uhul! Usei todas as moedinhas. Não todas, né? Sobrou essa, mas já tá bom. Agora eu tenho aqui sentido. Não sei. Tem que olhar no Google Maps de novo. Que aqui é duro achar alguém que fala inglês, viu? Então tá ali, ó. A Dynamo. Tá vendo? Pelo menos tá escrito em inglês, porque antigamente não tava em inglês. Então eu tenho que vir pra esse lado. Se passou, eu peguei ele. Vamos ver quanto que vai custar. Mas não é muito caro, porque eu tô bem perto do hotel. Tô a 1,5 km do hotel. Só não queria ter que andar tudo isso. Bom, vamos ver se o mercado aqui tá aberto. Ver o que que tem lá no mercado. Não, e eu sabia que pelo aplicativo custava 270 Russian Rubles. E aí na hora que eu falei assim, quanto que é? Né? Porque eu não fui pelo aplicativo, eu simplesmente entrei dentro do carro e ele me levou. Aí ele falou 300, eu falei não. Aí escrevi assim no ar o valor que eu queria pagar, pus 250 e ele aceitou, safado, né? Olha, parece tudo muito normal, não tô vendo falta de nada. É, falam tanto de sanções, nossa, eu vou comprar uma Coca-Cola. Ah não, eu posso pegar Coca-Cola no hotel. Ah, será que essa parte aqui é gluten free? Aqui é gluten free. Ah, isso daqui eu comprei dois, vou comprar só uma dessa vez, porque durou tanto. Mas não tem mais nada que eu queira. Vou comprar esse iogurte aqui, tropical, ele adora. Mas eu queria mais vir no mercado pra ver qual era a situação aqui, né? Porque
São tantas sanções, não vejo sanção nenhuma aqui, viu? Sinceramente, não vejo faltar nada. Que engraçado esse Lipton Ice Tea. Do que será que é? É que eu já não tô afim de fazer mais nada agora. É, acho que eu vou nessa. Foi uma aventura, hein? Sair aqui na Rússia sozinha, sem falar um pingo de russo, é realmente uma aventura. Cheira tão bem. Nossa, eu pedi muita comida. Pedi muita comida. Olha, foi duro achar uma coisa pra eu comer, porque eu vou explicar pra vocês uma coisa. Aqui na Rússia, com todo esse problema de cartão e etc, o que a Emirates fez? A Emirates colocou um crédito no hotel que é pra gente usar. Então eu tenho esse crédito, eles não vão me dar o dinheiro, eles não vão depositar no meu salário, não vão pôr na minha conta, nada. Se eu usar, se eu comer esse crédito, tudo bem, se eu não comer, fica pra eles. Então, eu não trouxe minha comida, porque não deu tempo, a Maria não estava em casa também e não consegui cozinhar. Como eu não vou ter essa allowance daqui, eu falei, eu vou comer essa allowance lá. Falaram que a comida era aqui, era boa. Gente, eu tô num hotel 5 estrelas, sério. Foi o ó pra achar uma comida pra mim. Assim, é muito frustrante. Mas agora consegui um frango grelhado com arroz e batata. É o que eu vou comer. Mas pelo menos é isso. Porque assim, eu também não posso ultrapassar. Eu tenho que pensar que amanhã, antes do voo, eu vou querer comer. Eu não posso ultrapassar essa allowance, né? Então eu tenho que ver também o que eu posso estar comendo. Então é isso. Eu vou tomar banho. Tchau. Gente, eu sou muito chata com uma coisa. Eu pedi Coca-Cola, né? Eu odeio Pepsi. Eu pedi Coca-Cola, me trouxeram Pepsi. A pessoa tem que avisar que é Pepsi, não tem Coca-Cola. Eu sou muito chata com isso. E no avião, eu sempre falo, eles pedem Coca-Cola, só tem Pepsi no avião. Graças a Deus, porque, né, menos uma coisa pra eu beber lá. Eu não bebo, não tem jeito, não me desce a Pepsi. Então, quando alguém me pede Coca-Cola, eu falo, só tem Pepsi, pode ser? Aí a pessoa aceita ou não. Tem muita gente que não aceita. Acho um desaforo terem me trazido Pepsi. Tá bom, não é o fim do mundo. Mas eu fiquei numa decepção horrorosa que eu tava lá no mercado, eu olhei a Coca-Cola e falei assim, não, eu vou pedir no hotel. E não comprei a Coca-Cola. Pronto. Parece que eu tô sofrendo, né? Por causa de uma Coca-Cola. Mas é mais ou menos isso. Acabou o mundo pra mim. Acabou minha vida sem Coca-Cola. E ainda me trazem Pepsi, uma falta de respeito ainda por cima. Acho uma falta de respeito. Ui, meu Deus. Ai, meu Deus. Acho uma falta de respeito total. Então, olha essa comida. Mas tá bom. Tem comida pra comer, né? A gente não pode reclamar. Oi, gente, bom dia, tudo bem? Eu tô acordando aqui desde as 5h30 da manhã, porque essas cortes. Olha o que eu coloquei ali. Um travesseiro ali, outro ali, mas nada resolve. Não tá claro aqui. O problema é que eu tô acordando desde as 5 horas da manhã, porque tem esses negócios saindo iluminação por ali. Onde já se viu 5 horas da manhã já tá iluminado aqui. Bom, mas na Rússia é assim, porque durante o verão fica tipo 4 horas só de noite. Enquanto que no inverno fica 4 horas só de dia, mais ou menos isso. Agora eu dei uma acordada porque são 7h30 da manhã, nem dormia. Dormi 6 horas só, é loucura. Vou assistir um pouco de TV e tentar dormir de novo. Que eu queria dormir, tipo, pelo menos umas 10 horas, né? Eu não dormi muito. Eu dormi 4 horas pra esse voo. Andei o dia inteiro, eu tô cansada. Eu preciso dormir mais. E amanhã, quando eu chegar, chego 2 horas da manhã do dia 27. 2 horas da manhã do dia 28, eu já tenho que estar no aeroporto de novo, que eu tenho outro voo, que é pra Índia. Amanhã vai ser complicado pra mim. Odeio quando tem voo assim. Você não consegue nem respirar direito. Tudo bem que são dois voos curtos, né? Porque pra Índia também é um voo curto, é de 4 horas também. Então eu vou ficar aqui assistindo um pouquinho de TV. Olá, pessoal! Eu dormi mais um pouquinho. Já vai... O wake-up call vai acontecer.
Eu pedi comida pra levar, pra usar todo o meu crédito. Vou usar tudo, não deixar nada. Pedi o mesmo franguinho, tava bem bom aquele franguinho. Agora, vou começar a me trocar, né? O que temos aqui? Aqui é a área do chá e café. Aqui tem esses cafezinho que eu acho que eu vou tomar. Isso daqui tem chá. Levar tudo pra casa. Essa iluminação desse banheiro aqui é bem boa. Deixa eu mostrar aqui as amenidades pra vocês. Tem esse shampoo. Essa é a marca Tokyo Milk. Tem os três shampoos aqui. Body gel, body lotion, body lotion, body gel, bath gel, né? Outro creme e condicionador. Aqui tem um outro condicionador. E mais o sabãozinho. Ó, o banheiro é assim, bem interessantinho. Enquanto o café ficar pronto, eu vou começando a me arrumar. O serviço, a gente sai daqui do hotel 4 horas antes do voo. O serviço despertador são 5 horas antes do voo, que é uma aberração, porque em voos normais, por exemplo, quando a gente tá no hotel perto do aeroporto, o wake up call é o serviço despertador, são 3 horas antes do voo e a gente sai 2 horas antes do voo. Aqui são 5 horas e sai 4 horas antes do voo. Sempre foi assim, gente, não tem nada a ver com a guerra, por causa do trânsito. Ontem foram 2 horas e meia pra chegar aqui. Hoje eu acho que não vai ser tudo isso. Eu tava olhando no Google Maps, vai ser 1 hora e meia até lá. Por que que eles mantêm a gente aqui? Eu não sei. Mas pelo menos a gente tá perto da cidade, né? Perto do metrô. Então é fácil de ir pros lugares. Em relação ao meu LinkedIn plano, que eu falei pra vocês, né? No meu vídeo passado. Saiu o resultado da biópsia. E o que eu tenho agora é LinkedIn plano de pilar. E no rosto eu tenho o LinkedIn plano pigmentado. Não conseguiram ver nada aqui, mas por causa da minha textura de pele aqui, ela tá mudando a textura. Ela tá ressecada assim porque eu estou usando um peeling que a médica me passou. Agora eu vou lavar o rosto, vou passar vitamina e hidratação. Toda noite eu passo peeling no rosto. É uma pomadinha. Agora, com essa descoberta aí do LinkedIn plano de pilar, que a médica já desconfiava, eu vou começar um tratamento com Racutan para parar a inflamação, senão eu vou perder ainda mais cabelo. Aí eu tenho que fazer teste, exame de sangue de fígado todo mês para ver se tá tudo bem com o meu fígado, porque o Racutan é muito forte, né? Apesar de que a gente vai usar uma dose muito, muito baixa. E acho que nem é todo dia que eu vou tomar o Racutan. Só que quando começar o Racutan, eu vou parar de usar essa pomada pra espirrar no rosto. A minha doença ainda não é bem ruim. Pelo que eu olhei no Google, tem gente em situação assim, muito pior que a minha. Mesmo assim, não é algo que eu queria ter. Mas o que eu vou fazer? Não há nada que eu possa fazer. Bom, isso daqui é vitamina C, que minha mãe deixou pra mim quando a última vez que ela veio aqui. Minha pele, né, resseca muito por causa do peeling. E até com a maquiagem fica meio péssimo, mas como a gente tá usando máscara, não dá pra ver muito bem, né? Mas quando eu passo hidratação, parece que minha pele até grita de felicidade. Meus lábios têm ficado também bem ressecados. O hidratante que eu uso é esse daqui, ó, da Filorga. Time Filler. Que foi essa médica que me passou, ela falou que é o melhor que tem. Quando eu coloco chapéu, cabelo fica todo destruído, eu tenho que arrumar de novo sempre que eu tiro o chapéu. Meu rosto tá até ardendo um pouquinho. Agora nos Estados Unidos comprei um negócio desse com outra cor, né? Porque esse daqui eu comprei errado. Esse daqui é concealer, né? Eu não sei agora como que... Corretivo. Quando eu comprei esse, eu comprei errado. Mas eu falei assim, na época a gente ainda tava naquela época do convite, eu não ia comprar outro. E fiquei usando esse aqui mesmo. Agora eu comprei uma cor mais escura pra mim. Até porque esse daqui já usei bastante. Tá vendo? Fica brancaço. Agora eu também passei muito. E eu tento disfarçar com a base. Essa brancura do corretivo. Eu devia usar um primer, né? Até por causa das minhas rugas e tal. Mas eu também não uso.
por não saber que primer usar também. Antigamente eu era muito ligada em maquiagem, hoje já não sou tanto. Aliás, não sou nada ligada em maquiagem. Eu até baixei uns vídeos pra assistir também no ônibus. O que mais? Agora o pó. Esse pó é esse aqui, ó, que eu uso. Da Makeup Forever. É tipo um pó translúcido, ele não dá cor, né? Eu ainda tô no jejum, porque ontem eu comi muito tarde. Então eu só posso comer às 4 horas daqui. Por isso que eu pedi a comida pra takeaway. Ai, a comida chegou, peraí. Agora, vou pegar isso aqui. Eu vou pôr o meu telefone ali pra carregar enquanto isso. Enquanto eu acabo de arrumar as coisas. Bom, gente, o layover acabou. Eu queria só mostrar pra vocês que eu emagreci 2 quilos já. Eu tô fazendo um jejum intermitente. A minha saia tá até franzida, porque eu fechei mais o cinto. Tá vendo? Ó. Ela tá saindo até. Eu tô super contente, porque eu emagreci 2 quilos já. Então, se vocês quiserem saber mais sobre o jejum intermitente, é o que eu tenho feito de 16 horas. Eu faço jejum de 16 horas todos os dias. E ajudou bastante a emagrecer. Eu emagreci já 2 quilos, tô fazendo por um mês. É, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi algo interessante e histórico estar aqui no meio dessa guerra, né? Ter a oportunidade de estar aqui. Oportunidade, não sei se é oportunidade, não sei, de... É a oportunidade de mostrar isso pra vocês, mas sei lá, né? É estranho. Tá aqui a vida normal e o pessoal sendo bombardeado lá do outro lado. Compartilhe meu vídeo com outras pessoas. Não esqueça de deixar o seu like, se inscreva no meu canal. Um beijo e até semana que vem. Tchau!